Ah, meus caros ouvintes do Lendas do Mundo, preparem-se. No coração da Amazônia, onde a floresta densa beija as águas escuras dos rios, existe um canto. Um canto que não é apenas melodia, mas um convite. Um convite ao proibido, ao desejo, à entrega. Vocês já ouviram a lenda do Boto? Aquele ser charmoso que emerge das profundezas para seduzir e encantar. As cantigas populares o pintam como um brincalhão, um conquistador inofensivo. Mas eu, seu guia para o que realmente se esconde por trás dos mitos, lhes digo: a verdade das águas profundas é sempre mais sombria, mais complexa e infinitamente mais aterrorizante do que o folclore popular ousa sussurrar. Por trás do sorriso sedutor e do olhar penetrante do Boto, há uma narrativa de fome insaciável, de possessão, de uma tensão erótica que se manifesta em algo primal e devastador. O que a fúria do desejo insatisfeito pode fazer quando os limites entre o humano e o místico são cruzados. Prestem atenção, pois a história que vou desvendar hoje não é para românticos. Ela vai muito além dos contos de fadas, explorando os abismos da alma e o preço de se entregar ao que se esconde sob a superfície. A história nos leva a 1928. Naquela época, a Amazônia era um labirinto verde e azul, onde a vida pulsava com uma força brutal e misteriosa. As comunidades ribeirinhas viviam em profunda conexão com a natureza, respeitando seus ritmos e suas lendas. O Boto, com sua fama de transformista e sedutor, era uma figura onipresente nas conversas, especialmente entre as moças solteiras. Diziam que, em noites de festa, ele saía dos rios sob a forma de um homem elegante, bonito, de chapéu para esconder o orifício nasal no topo da cabeça. Dançava, bebia, seduzia e, antes do amanhecer, retornava às águas, deixando para trás apenas a memória de uma noite inesquecível. E, por vezes, uma gravidez inexplicada. Na pequena aldeia de Itapiranga, à beira de um afluente do Rio Negro, vivia Isadora, uma jovem de 18 anos, de beleza exótica e um espírito inquieto. Diferente das outras moças que temiam ou sonhavam com o Boto, Isadora sentia uma fascinação perigosa por ele. Ela havia crescido ouvindo os sussurros sobre as filhas do Boto, crianças nascidas com um brilho estranho nos olhos e uma ligação inegável com o rio. Isadora, que sempre se sentira deslocada na aldeia, via no mito do Boto uma porta para algo além da sua vida monótona. Havia um desejo latente em seu coração, uma sede de aventura e de uma paixão que a fizesse sentir-se viva, mesmo que isso significasse flertar com o tabu de uma relação com uma entidade. Os mais velhos da aldeia alertavam: o Boto não é brincadeira, menina. Ele rouba mais que um beijo. Ele rouba a alma. Mas Isadora ignorava. Sua curiosidade se tornou uma obsessão. Noites de lua cheia, ela ia até a margem do rio, sentando-se nas raízes retorcidas das árvores, observando a água escura. Ela sentia um desejo crescente, uma tensão quase erótica na espera, uma atração pelo desconhecido que a levava a desafiar os avisos. Era um jogo perigoso, uma busca por uma transgressão que a libertasse da mesmice. E então ele veio, numa noite de São João, com a fogueira crepitando na praça da aldeia e o som do forró ecoando. Isadora sentiu um puxão irresistível em direção ao rio. Lá, emergindo das sombras das árvores na margem, estava um homem, alto, de pele bronzeada, olhos tão escuros quanto o rio à noite, e um sorriso que derreteria o gelo. Ele usava um chapéu de palha, que mantinha inclinado, quase cobrindo parte do rosto. Seus olhos, no entanto, brilhavam com uma intensidade que hipnotizava. Ele se aproximou de Isadora, seu cheiro de água doce e algo selvagem a envolvendo. Não havia palavras, apenas um convite silencioso em seu olhar.
Isadora sentiu um arrepio que não era de frio, mas de medo e desejo misturados. Ela sabia quem ele era, e contra toda a razão, ela cedeu. A noite passou em um torpor. Dançaram sob as árvores ao som da música distante, seus corpos próximos, a respiração dele quente em seu pescoço. O toque dele era eletrizante, uma corrente que percorria seu corpo, ativando sensações que ela jamais imaginara. Havia algo de possessivo em seus abraços, algo que a puxava para um abismo de onde ela sentia que nunca mais sairia. Ao amanhecer, ele a levou de volta à margem. Seus olhos, antes ardentes, pareciam agora distantes. Ele apertou sua mão com uma força surpreendente, um aperto que doeu, e sumiu nas águas escuras do rio, deixando apenas uma névoa fria no ar e o cheiro persistente de água doce e terra úmida. Nos dias que se seguiram, Isadora não era mais a mesma. Seu corpo, antes vibrante, parecia definhar. Ela estava pálida, seus olhos grandes e fundos, carregados de um pavor constante. As vozes do boto começaram. Primeiro, em seus sonhos, um canto melódico que a chamava de volta ao rio. Depois, em seus pensamentos, sussurros que prometiam paixão, mas também exigiam sacrifício. O medo começou a se manifestar fisicamente. Isadora sentia uma fome estranha, uma sede que a água do rio não saciava. Seus membros começaram a inchar, e a pele adquiria uma cor estranha, quase acinzentada. As pessoas da aldeia notaram. Os sussurros começaram de novo, não sobre o boto, mas sobre Isadora. Ela estava grávida. Não, era pior. Havia algo crescendo dentro dela, algo que não era humano. Era uma possessão lenta, uma transformação. Uma noite, Isadora acordou com uma dor lancinante no ventre. Ela se contorcia na cama, suando frio. O canto do boto era ensurdecedor em sua mente, um chamado imperioso. Ela sentiu uma vibração intensa vindo de dentro, como se algo estivesse se movendo, se contorcendo para sair. Seus lençóis estavam molhados, não com suor, mas com uma substância escura e pegajosa, com um cheiro de peixe e podridão. Com um grito de agonia, ela sentiu algo se rasgar dentro dela. Não era um nascimento, era uma emergência. Do seu corpo, algo pulsou, algo viscoso e escorregadio, forçando sua saída. Isadora gritou novamente, aterrorizada, sentindo o grotesco se manifestar. Não eram fluidos corporais normais, era algo que parecia vida, mas era a própria putrefação se esvaindo. Ela se viu coberta por aquela substância, seus braços e pernas se contorcendo em espasmos incontroláveis. Ela rastejou para fora da cama, a dor insuportável, o corpo pesado, puxando-a para o chão. Ela se arrastou até o espelho. O que viu a fez vomitar. Não era seu reflexo. Sua pele estava enrugada, seus olhos opacos, seu cabelo grudado e com uma textura de alga. Sua boca, antes pequena e desenhada, estava alargada, os lábios finos, e no lugar dos dentes, ela via pequenas protuberâncias, quase como escamas. Ela estava se tornando ele. A tensão erótica de antes havia se transformado em uma violação da própria intimidade, uma deturpação de seu corpo e de sua essência. Ela se sentiu puxada para o rio, uma força irresistível. Correndo pela mata em direção à margem, os últimos raios de sol revelaram a mudança. Seus passos eram lentos, arrastados, mas a atração era inegável. Ao chegar na água, ela se jogou, sentindo a frieza líquida abraçar seu corpo transformado. Ela olhou para o céu uma última vez, seus olhos agora sem vida, refletindo a luz da lua nascente. Seu corpo, pesado, afundou. E então, em um último momento de lucidez, enquanto a escuridão do rio a envolvia, ela sentiu o alívio. O alívio de ceder, de não lutar mais, mas junto com o alívio, veio o pavor de se tornar uma ferramenta.
de perder sua individualidade, de ser apenas mais um instrumento da fome insaciável do Boto. Os moradores de Itapiranga nunca mais viram Isadora. Contaram que ela havia ido embora com o Boto, uma história comum, mas à noite, quando o rio está calmo e a lua cheia se reflete na superfície, alguns pescadores juram que veem uma figura sombria e contorcida emergir das águas, não com o chapéu e o sorriso sedutor, mas com olhos vazios e um corpo que se move com uma estranha flutuação, exalando um cheiro de peixe morto e podridão. Não é o Boto em sua forma de sedutor. É a noiva maldita, o preço da paixão imprudente, uma alma que se entregou ao proibido e se tornou parte de sua aberração. A lenda do Boto não é apenas sobre amor e sedução, meus amigos. É sobre a atração pelo tabu, sobre os desejos obscuros que nos levam a flertar com o perigo e as consequências grotescas quando o que se oculta sob a superfície finalmente reivindica sua parte. Ele não quer apenas uma noite, ele quer sua essência. Então, da próxima vez que estiverem perto de um rio na Amazônia, em uma noite de festa, e um estranho charmoso de chapéu se aproximar, lembrem-se de Isadora. Lembrem-se de que alguns convites são, na verdade, sentenças, e que o canto mais belo pode ser o arauto de uma perdição que nem a morte consegue libertar. A água guarda seus segredos, e as profundezas têm suas próprias noivas.